Oi? Na minha bateu, errou. Grande? Peguei uma. Olha, pequena, mas veio. Pequena, mas é taraíra. Como diz, pequena, mas é taraíra. Aí, ó. Esquinha zaruto. Taíra não é grande. O que importa é pegar, né? É pequena, mas é taraíra. Ei. Tchau, Juvenal. Obrigado. No limbo que você fala é aqui. É bem lá, ó, beirando lá. Ah, lá. Ali? Isso. Não tem volta as médias que pula assim, que chega a saltar, sabe? Uhum. Tem aquele barão de quatro da boca dela batendo assim. Mas não era ali que eu tava arremessando? Hã? Não era ali que eu tava arremessando? Não, né? Eu tava arremessando lá naquela. Agora, você viu o barulho que a calama que eu peguei fez? Fez um estardalhaço, né, cara? Sapinho lá da China. Uhum. Vai bem mais que minha carretilha. Tá certo que essa carretilha aqui é da China. Aquela ali vai mais longe. É? Então dá pra nós ir lá. Eu vou entrar aqui pra poder arremessar. Senão vai dar nas árvores. Ah, viu? Lambari.
Na primeira lá que nós tava lá que eu peguei lá na bacia. Porra, mas tá gelada a água aqui. O Lala bateu na minha isca, na minha linha. Agora ela vai se fuder. Agora não quer mais. Não. Já na Fucó só faltava atorar, né? E ela insistiu mais uma vez. Duas tentativas. Vou tentar lá no... Vamos ver se agora ela vem. Agora eu liguei a câmera, vai que ela é daquelas exibidinhas. Aonde? Ela bateu bem nesse meio aqui, ó. Bem por aqui, ó. Vê se pode errar e... E não voltou mais já, pia. Vontade de enfiar aí pra dentro. Aqui não deve ser fundo, né? Aqui seca, né? Leva um susto, né? Esses marrecos, hein? E o tamanho, né? O que é que eu te disse, meu irmão? Aqui não, pica-pau! O celular não. Tá vindo com salada. Mas vem ou não vem, bicho? Véio. Pequena, pia. Pequena, mas veio, pia. Eu não sei por que não gravou. Peguei lá do outro lado, lá. Dá o quê? Uns 40, 50 metros, né? Ah, acabou a bateria. Eu vou soltar ela que vai acabar. Tchau. Por isso que tinha parado. Acho que tinha acabado a bateria. Já da mãe. Porra, só porque deu trabalho, né? Coisa de louco. Mas tá bom. Essa é a segunda. Uma lazarinha com as costas pra fora aqui, agora na minha cara aqui. Você vê, é muito desaforo, né? Eu acho que elas estão pra desova já. E não era pequena, pia. Puta, joguei lá no capinzinho. Vamos tirar uma de lá. Lá do capinzinho. Tirar uma do capinzinho, ó. E... Olha onde que pulou uma. É, agora a chuva chegou, não vai dar mais. Vou guardar minha câmera ali, que senão estraga ela. A chuva tá forte. Fala galera, beleza? A loja Que é o Bicho agora também é show de pesca.
Estamos aí com o nosso amigo Decona, Tibagi de Pesca. Mostra pra eles a nossa loja aí, Pedro. É isso aí, pescadores e pescadoras aqui da região de Ponta Grossa. Estamos aqui na Tibagi de Pesca, uma loja completa que vai atender a toda a variedade da sua pescaria. Com iscas artificiais, naturais, massas, componentes, parte de camping, varas, molinetes, carretilhas e sem esquecer, obviamente, do pescador de caiaque. Pronta entrega de muitos caiaques em várias cores. Essa aqui realmente é um show de pesca.